E aí, galera, no canal JP Paredões, nós já aqui com o novo projeto do nosso equipamento de som automotivo. Hoje nós vamos trazendo aqui uma caixinha de grave de dois alto-falantes de alta potência de 5 ohms por 18 watts de potência mais ou menos. Dessa potência. Estamos aqui ó, para botar para tocar uma placa de caixinha de som do Paraguai, comprada naquela feira ligada, tá ligado? A JBL do Paraguai falsificada, como você já sabe isso aí. Vamos colocar no celular aqui aquela música daquele modelo para mostrar pra você a potência da caixinha, rapaz. A caixinha vai ser tocada em uma potência baixa porque a placa não presta, como vocês já sabem. JBL falsificada daquele modelo. E vocês podem ver que a potência é boa. Me transa, mas quem sou eu? Se quiser vir pra cá, vou me contradizer, não aguentar. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se for Então na música aqui, galera. então sarra, e então sarra, a bunda no chão, a bunda no chão. E então sarra, e então Galera, eu vou dar um play aqui, galera, pra explicar uma coisa a vocês. Essa caixa é uma das melhores qualidades que tem no mercado de caixa de grave. E ela não está tocando numa potência boa, uma da plaquinha paraguaia. Agora eu vou mostrar pra você uma segunda caixa aqui, ó. não vou te criticar, tá de parabéns, mas preciso de Aí, galerinha, a caixinha Bob aí, ó, galera. Como vocês estão vendo aí, galera. Dá uma ligada na luz aqui, ó. Aí você pode ver o modelo dela aí, ó. Pá, da Antártica, patrocina Antártica. Aí, ó, aquele modelinho. Ó, colocamos aquelas LED daquele moledo lá para dar aquela iluminação máxima nela, tá ligado? Vamos ó, dar um play aqui, ó. Dar aquele playzão. Ligar a LED. preciso de você pra o rolê valer. Então senta bem, a mulherada sentando, vai, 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 vai. Então sarra, vai, então sarra, a bunda no chão, a bunda no chão. Então sarra, o popozão, o popozão. Então sarra, Aí, galera. então sarra. Aí, galera, como você pode ver, vamos mostrar aqui a segunda caixinha, papai. Joga na minha, joga na tua, deixa o like, se inscreve no canal, tá ligado? Pra compartilhar isso, siga com os seus amigos.